Peraí, meu querido! Ai. Ai, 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 olha só o movimento, galera! Peraí, meu querido! Na resinha, galera. Deixa ele passar primeiro. Peraí. Aqui não vai passar, não. Olha lá. O ônibus já tá dando ré também. Aqui eu não passo, não. Vou tentar encostar bem aqui. Isso. Vamos ver se ele passa. Consegue agora? Mais uma chegadinha pra frente. Vai, vai que dá. Quase cair. Mais um totozinho. Jogar aqui assim, ó. Quase caindo do penhasco. Isso. Pô, agora passa, né? Deus o livre. Meu Deus do céu. Ah, o cara bateu atrás dele. Por isso que ele não vai, galera. O cara bateu atrás dele. O cara bateu atrás dele, por isso que ele não vai passar. Tá, beleza. Vamos jogar bem na beiradinha aqui, ó. Na beiradinha do barranco. Os caras depois se entendam ali, ó. Boa. Unbelievable. Já escreve a palavra Deus aí. Deus no comando. Escreve no chat aí, galerinha. O que tá escrito ali na frente do caminhão ali, ó. Ai, ai, ai. O busão tá voando, galera. Posso dar uma batidinha nele? Posso? Se eu posso, digita número 1. Se eu não posso, digita 2, galera. Tem que dar uma batidinha no cara pra ele sair da frente. Vou ter que derrubar esse cara aqui, hein. Ah lá. 3. 2. 1. Ah, caramba. 3, 2, 1. Vambora. Não tá engatando. Com licença. Sai do meio. Profundo de la greta. Com licença. Galera, foi obrigado, hein. Não queria fazer isso, mas fui obrigado. Tava trancando o trânsito. Vambora, vamos seguir. Segura. Aí, passou. Vambora. Pam, pam. Pam, pam. GG, galera. Quem gostou desse joinha, compartilha e segue a página aí, beleza, meus queridos? Ah, foi obrigado a derrubar ali, né? Não passava. Beleza? Vou nessa, um abraço. Tudo bom. Fui.